Aí sobe lá no alto, ó. No alto da igreja lá, tem a visão de morrer com muito Ah, rico. Pode subir? Pode. A igreja está aberta para vocês visitarem. Ah, então eu vou lá, sim. Faz parte da história da família Lopes. Ah, da família Alves. Pois numa daquelas casas ali, do lado, acho que aquela azulzinha e branca, quando foi Dom Pedro, Cláudio? Dom Pedro esteve aqui em Morretes, pessoas da comitiva dele dormiram nesta casa que pertencia à família Alves. Sempre que se vem aqui a Morrete, visitamos esta casa, o local desta casa. E ela fica situada bem na parte histórica de Morretes. Que é, hein? Eu não sei qual era delas, entendeu? Porque todas as três moravam na família. E as três é iguais? Não, não sei. Mas a gente entrou na azul. Família. Agora a gente entrou nessa azul. O nome dessa igreja? Não sei. Menina? Lá? Sim. Lá? Matriz? Sim, mas matriz de que santo? Santo Antônio. Não sei. Santo Antônio. Ah, igreja de Santo Antônio, é? Ah! Viu? Tá vendo? Obrigado, moço.